Georgia with the ball. Representando Geórgia com a bola. Salome Pazhava. De 19 anos, estreando nos Jogos Olímpicos. Muito estilo e originalidade durante sua apresentação. É reconhecida por esses movimentos marcantes, por suas danças, pela sua expressão. Truly unique style, she traps the ball in an arch position. Now between her feet. Esses movimentos extraordinários, diferentes, que as ginastas executam com o aparelho, são chamados de maestrias e, sem dúvidas, irão aumentar sua nota de dificuldade. Showing a wonderful split pivot, the judges want to see pivots, jumps and leaps.